Se não tava, eu mandei brado. Um guarda me pegou, me multou. A oração que a bênção está. Ah, essa de verde é a madrinha. Entendeu? A água é o suco da vida. Nenhuma espécie de vida é possível sem água. Thank you.
Thank you.
Sexta-feira, viu? Sexta-feira. Tá. Chega de tarde, viu? Pronto. Ó o passarinho, ó. Ó o passarinho. Pronto, pode vir. Sexta-feira. Que o amigo tem lá? Inventaram uma máquina fotográfica do mesmo princípio, só que a fotografia não sei tão. Volta pro tio, vê a risada lá pro tio. Dá aquela risada gostosa pro tio lá, ó, tio. Lá. Ei, tio, fala aí, tio, olha aqui. Opa, fechar o carro. Olha o carro, quem quer ir atrás do tio aí? Do ônibus hoje, né?
Mas o ônibus, em teoria, ele... ele encosta, né? Vai, Juninho. O quê? Pula e nada.
Dá, dá, dá. Juninho, não tira a boia dele, não. Ô pai, porque eu deixei ele um pouco, eu vou. Mas não tira a boia dele. Sandrinha! Não esqueça de filmar o Conde aqui, o Barão, o Duque, qualquer coisa. Né? Você não tem? Não, não. Não. É Conde, pronto. É quase como você. Que o resto aí. Faça a pose aí, Maria. A vida dele é gastar tudo. Você merece, minha querida. Dona Bina. Você é malandrão. Não ajudando, não. Estou ajudando o. Tudo. Ela está ajudando o dono. Está ajudando ele. Edu. Oi, parceiro, uma força pra oportunidade aí, olha. Seu melhor sorriso, faz pra voar lá. Aí, espanhol, a chama topa. Oi, ajuda, bota lá o assentinho, tá? Toma isso. Vamos pôr então. Topa! É, uma carta no pé primeiro. Eu sou uma pessoa muito bonita. Sou mesmo, já é. Faz parte da
Mas outro dia lá em casa eu tomei juntos. A gente põe a moeda que agradeceu, né? Foi difícil, né? Eu chegar lá e depois eu ter que provar, sabe, que eu sou justo. Eu sou. Às vezes trabalhando com todos, mas eu não penso da forma. É difícil você ser em casa. Um, dois, três, cada um recebe a mesma mensagem. Com mais proximidade, ou sistema rabando, a mãe é a mesma coisa, ela joga semente, né? Sem dúvida. Mas colhe, tudo faladas, agora o exemplo não vale. Pouco. Pega aí! Mosquito, alerta! Eu fui num grupo e ela disse de brincadeira, por que é que você fez isso pra mim, Isabel? Porque o lado é mais feio do que eu. O Vitor ouviu, não sei. Olha, Neném! Ele não gostou. Tu! Oi! Tu! Tá chateado? O pai dele chama ela. É que não chamou ainda, eu tô mais vindo. Tu como é que é, Zé? E ele vai... Tu! É Arturo, né? É tu! Ele vai gracinha, né? Eu fui à casa de uma pessoa lá em Porto Feliz, a madrinha dele. Ou pra frente ou pra trás, você que sabe. Cadê? Meu Deus, você vai ser comigo.
de bolo que tem a sala de futebol hoje, deixa eu partir. Hã? Dá um beijo. Tá filmando lá. Beijo na sua Maria. Parabéns a você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos. Edu, cuidado com o que você fala, hein? Olha, Edu! É. Olha esses dedos buliçosos aí. Lá pra trás. Ei! Exatamente. Viva! É de baixo pra cima. Eu, meu, virou pra mim. Aí eu quero esse pedacinho pequenininho. Eu quero um bolo. Eu quero um bolo. Ana! Ana! Bota aqui um garfo. Bota um garfo aqui, vó. Volta para o serviço, agora não sei.
Pegando nessas horas, né, Raul? Não pode ver com o prato na mão que você filma, prato, né? Prato. Pronto. Agora corta isso, Raul. Pois. Dá sossego, Raul. Me dá sossego, Raul. Pô. Isso aqui é a mesma coisa, Raul. Já comeu? Dá tempo pra ele, vai. Dá tempo pra ele. Vamos chegar e tirar do ar. Dá tempo.
Deixar ele aqui pra vocês. Vou sair da sua frente. Ana Bina, só não tem vídeo aqui não, né? A gente ia passar o filme. Pois é. É um negócio que eu não faço nem questão de ter, se você quiser saber. Sabe por quê? A gente já leva a vida muito. Se der um vídeo aí, não sai. Tá mais um gatinho aí. Mais um gatinho. Pega esse aqui, ó. Tá lá. É fogo na roupa, né? Mãe e filho, hein? De três, viu? De uma vez. Tá gravado. Traindo o pessoal aí, não? Obrigado. Muito na cara, né? Sabe, ó? Do estado maior da. Do comando do. Do menino? Comando do maior. Comando do nós aqui que vamos. Vite! Você sabe. Espero que agora o irmão se dê. Já se provou. Foi ele, o bandão. Você sabe? Fica aí, fica aí!
Tá bom. Assim. É. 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 É.
pra agora. Deu para entender? É que ela foi podada. Mas eu olhando, eu sei. Aqui distancia, aqui. Não, é, é você olha, aqui, olha, você. O que é que você vai fazer? É, deixa eu. Vai ficar com a sua.
sua máquina aí. Tchau. Me faz uma coisa. Quando é que a senhora vai ver esse filme? Ah, o filme diz que está pronto. Não, mas tá pronto. Já tá pronto. Só falta. É que aqui eu não tenho, em casa eu tenho. Eu tô vindo do cu. E a gente passa lá. Você vai passar lá. Fala com o Eduardo. Fala. Passa lá, porque olha, o filme vai ficar à disposição, não vou te marcar nada. Olha, que só na hora que você for na casa dela, leva pra ela ver. Não. Vai com Deus. Vou com Deus. Vai. Você faz isso? Né? Aí, Dudu, os dois. Dudu vai montar. Dudu vai pular. Vira, vira, vira. Ué, olha o pé, olha o pé. Pera aí, pera aí, pera aí. Dirigir um pouco, não? Não, não me filma. Acabou de passar ali. Olha onde tá assim. Oh. Vem, Kiki.
Mas eu posso dar uma voltinha? Não pode? Então você não olha o meu carro também, pronto. Ué, ele tá filmando? Ah, veio. Pô, mas não posso dar uma voltinha? Acelera. Você não deixa. Não acelera tudo. Tudo isso e muito mais na tela muito quente da sua. Preste muita atenção na cena que você vai assistir agora. O senhor usou o PMDB como legenda de aluguel para se candidatar ao governo? Continuaria no PMDB ou usaria outra legenda para chegar à presidência da República? Pergunta de Gilson Cunha, de governador Mangabeira, da Bahia. Essa é uma pergunta leviana. Em primeiro lugar, porque acredito que uma figura